A industrialização e a tecnologia no campo impulsionam a cadeia do leite no Paraná. Em forma de nata, queijo, creme de leite ou whey, os investimentos em novas indústrias e na tecnologia no campo têm impulsionado a produção de leite e derivados no Paraná. Em meio a uma série de novos empreendimentos que verticalizam a cadeia leiteira e agregam valor aos produtos, o estado aumentou em 18% o volume de leite industrializado nos últimos 5 anos, que coloca o Paraná como o segundo maior produtor de leite e derivados industrializados do país, de acordo com o IBGE. É uma produção vertical, você tem tudo na fazenda. Você planta na fazenda o alimento, você cria os animais, eles nascem aqui e eles morrem aqui. O plantel todo é seu, não se compra leite de terceiros. Você não vai ver nunca um caminhão, um tanque de leite entrando aqui na nossa fazenda. O que sim, nós vendemos o excesso do leite, aquele que não conseguimos vender ainda na praça, nós vendemos a laticínios. O avanço é fruto da inserção da tecnologia na cadeia leiteira, que promove aumento de produtividade aos produtores e dos investimentos de grandes indústrias que fomentam logísticas mais eficientes e garantem a comercialização do que é produzido. Ao todo, os investimentos em andamento ou já realizados no Paraná pelas indústrias de leite e derivados desde 2019 ultrapassam a marca de R$1,2 bilhão. Para dentro da porteira, os produtores melhoraram a adubação das pastagens, a produção de silagem, os sistemas intensivos e as técnicas reprodutivas dos animais. O documento que fez um raio-x das propriedades no estado apontou que 3 em cada 4 vacas do rebanho leiteiro paranaense são de raças especializadas, como holandesa, o que também impacta na produção de um leite de alta qualidade. Aqui tem muito investimento e investimento todo ele, se não é para o conforto do animal, é para a qualidade do leite. Nós vamos construir já contratamos um galpão um pouco maior para colocar uma sobra de animais que nós temos hoje e para os animais que vão nascer até daqui a 6 meses. E essa fábrica, que é a família Germânia, em Vitimarsum, tem uma tradição que é mantida, é uma população que veio para cá já há muito tempo, de alemães, e que desenvolveram uma pecuária muito forte nos Campos Gerais. São leites específicos, então, de primeira qualidade, como é esse caso do leite A. E o que acontece hoje no Paraná é que nós temos já o segundo lugar do Brasil em produtividade do leite, e leite de qualidade. Leite competitivo. O abastecimento em Curitiba vem leite de fora, mas em grande parte é o próprio paranaense que traz essa produção. E isso tem crescido de forma importante, porque tem também agricultura familiar. Quanta gente no campo vive da produção leiteira. E é uma área que só tem recebido boas notícias. Tem os seus momentos de crise, quando há um problema ou outro, como por exemplo geadas, quando se perde a alimentação do gado pelo frio intenso, mas de forma geral o Paraná vai muito bem com destaque nessa área.